Tenta palpar de novo, enquanto está a conferir aqui. Tenta ver aí para que sente. Está apanhar toalhas aqui e tal, não sei o que quer. É indisciplinado, agora. Puto, ah, fala aí. Tens ali. Procura, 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 procura. Dá uma boa cena. Ah, pegaste uma cena. Mas dá-te bem de taco! Está andando bem! Porra. Esse gajo tem taco! Porra! Assim vamos esperar a cota acordar! Para nos dar bem! Esse é standard bank! Deixa lá ver aquele taco com cota! Tem umas notas aqui fodidas! Esses madala, mano, escondem taco! Trabalha onde? Ah, aquela pipa falou que ele é desmobilizado, você não sabe? Não, vamos comer com madala, John! Até madala, timara, malta também, vamos, ok? É nosso puto aquele, mano! A gente sempre com as teor falido. Madala. Vamos passar madala. Já, agora? Só falta o carro desse. Agora pine. Pine. Então qual é a ideia? Vamos esperar a madala acordar. Para dizer o pine. Sim. Mas o madala vai ser regueira. Mas vamos lhe timar o gajo. Vamos lhe timar o mano. Vamos esperar a madala acordar. Tá a madala acordar. Olha lá no bolso. Enquanto outra fase aqui, eu também vou o quê? Vou guardar, depois vamos fazer aquela boa divisão. Não dá para ele acordar, mas dá para demorar, está a sentir como chão. Você sabe também, para a gente ir tilar, não tilar. Acordou? Yeah. Aqui não se faz barulho aqui. O que está acontecendo? Aqui não se faz barulho aqui. O que está acontecendo? Calma, Madala, calma. São que vocês? Madala, apanhamos taco, tens mais... Não, dinheiro! Não, dinheiro! Não, dinheiro! Por... Madala, queremos o pene. Eu não vou dar pene! Cota, você vai sofrer! Eu não vou dar pene! Cota, você vai sofrer! Não, dinheiro! Não, dinheiro! Não, dinheiro! Aqui não se faz... Não, dinheiro! Busca lá aquela cena, busca lá aquela cena! Não, dinheiro! Você me dá! Eita! Você, eu sou. Me conhece? Você me conhece? Você me conhece? Você me conhece? Vai lá! Eu vou te dar uma cena aqui, ó! Madala! Esses bandidos! Bandido! Repara aqui, Madala! Conhece isso? Conhece isso? Sim! Conhece isso? É o que isso? É o ferro! Está cheirando o que aqui? Eu vou te dar você, Madala! Alô? Alô? Fala Pini aí! O que vocês querem? Fala Pini! Queremos Pini! Tira! Tira isso aí! Tira pra quê? Isso aí! Eu não estou a conhecer vocês! Vai falar! Sim! Aqui não é para conhecer, aqui é para dar Pini! Senão aqui, isso vai entrar na tua barriga agora! E eu tiro tripa, sou bandido grande! A data se fazer tipo de estar na tua casa aqui! Me deixam! Você me conhece? Me deixam! Agora? Vamos lá enfiar uma cena! Vai falar ou não vai falar? Vou falar! 13! Anota aí!
quatro números. São quatro. Ainda ok, ok, ok. Agora. Pega aqui. Badala. Agora aqui. O que você vai fazer? Sim. É levantar. Sim. E não reparar atrás. Sim. Não repara atrás, Madala. Não repara atrás. Se você reparar atrás, se você reparar vai receber o anjo. Sim, vovô. Hã? Sim. Ok? Sim. Levanta, levanta. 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 Ora, Madala, que ele enfiar o gajo! Um veste dele, queria dar um soco, passou daqui, eu senti pena. Mas como eu não tenho pena, eu tinha que lhe chambaquear. Mas o que tá paperou? Sabe por quê? Sabe por quê? Eu queria lhe enfiar assim, só que processei, viajei que não. Se não tá Madala... Já tá com na mão! Mata! Mata, tu verga? Não, processaste mesmo. Mesmo quando queria lhe dar uma cena. Eu vi que não, esse é nosso cota. Sempre vai trazer taco para nós. Ora, vamos lá ganhar o tempo, pá. Já. Para irmos virar onde está aquela bebe ali. Vamos lá levantar o taco. Até virar lá. E aquela bebe está lá também. Tá. Porque disse que vamos cruzar lá. Tá, vamos lá ganhar tempo. Vamos lá ganhar tempo. Tá. Essas cenas tem que reservar bem. Isso aqui, chambaqueia, maninho, disse, mano. Tem que reservar mais. Essas são armas brancas, mano. Bora, você deu um bom mapa então. Conseguiram? Ah, conseguimos? Não conseguimos? Conseguimos? Bora, mais uma. Você. Quando estava saindo do banco, nós logo fizemos aquela cena ali e pronto. Você sabe como é que é. Yeah. Mas bora, valeu, valeu. Porra, conta, mano, tinha taco. Tinha. Tinha taco. Tinha taco. Mas eu falo. Mas conta. Qual a cena? Qual a cena? Qual a cena? Boa, hein? Tá saindo onde? Mano, eu tive uma boa cena ali. Depois aí descobri que vocês estavam aqui. Depois que o gajo já apareceu aqui, eu sou com o mesmo. Não falha. Ainda qual a cena? Não, estamos já. Já tem outro game ou já tipo vacilaram com a cena. Você conhece também? Hã? Não conheço, é minha chefe, Oh, é? Yeah, ela também quando tem game, já sei logo. Qual a cena? Atualiza logo. Já acertamos duas vezes. Acertaram duas vezes o conta? Na machamba, damos uma escapada de gajo, relaxou. É verdade, vamos matar o conta. Devemos dar um sinal de pepa. Daí não vem. Eu tava, peguei uma brasa, vamos lá. Se penta só, vai matar, Mas estás a fazer boa cena. Você vende mapa mesmo, te tocou até uma boa cena. Só que dá essas contas não dá dinheiro. Conta lá, acertaram no banco ou a ida do banco? O conta já tinha saído do banco. Já. Yeah. Daí de repente fizemos aquela cena ali, já tinha saído do banco. Já, yeah, mas o conta de timão, o gajo, a porra tinha cheio de tapo. Tinha. Tinha tapo. Conta recebeu. Trabalha? Tinha dente que combatiu. Olha? Para, mas conta tem muito tapo, pô. Yeah, mas na verdade o conta tem taco. É. No dia que eu lhe assaltei com o meu puto, encontramos ali tchotcha de taco aí no lado direito, assim, mano. Eu peguei assim com o telefone. É. Que o conta tem taco. O conta tem taco mesmo. Não, você. Tchau. O conta tem taco mesmo. Aqui tem taco. Tem taco. Vai estar sem barriga com dinheiro de conta.
sorte, não lhe encontrei vovô. Mielita, eu vou no curandeiro. Por quê? Eu já cansei de ser assaltado. Cansei, eu vou no curandeiro. Sim, vovô foi no curandeiro pra dizer a bandido forte. Sei. Tá aqui pra cá, né? Dado. Sei, tá aqui. Sara. Sei. Dado. Moço, tudo bem? Tô bem. Pode me dar o telefone. Que tal? Vocês não estão a viajar o conta fazer uma cena pede pra mim? Eu lhe assaltei, vocês lhe assaltaram. Mas ele tá chamando, É aquela baby. Ah, como é que é, baby? Alô, bandido forte. Vovô foi no curandeiro. Ei! O conta foi no curandeiro? Agora, baby, já voltou ele? Calma. Disse que cansou de ser assaltado. Não, ele disse que cansou de ser assaltado. Sim. Manda fumar, cota, manda fumar, pá, futseque, pá, manda fumar, pá. Você não vai fazer nada, vocês? Nada, não há de fazer mal, nada. Nós já habituamos essa cena, pá. Tá bom, você quer dizer que está indo no curandeiro? Sim. Isso não é problema, nós estamos a chilar aqui. Você não deixou que eu chilar? Estamos aqui ainda a curtir, cota não vai fazer nada, pá. Tá bom, moço, obrigado. Tá nóis. Já, yeah, pessoal, a baby me ligou, disse que passou para o curandeiro. Ah, ah, tu quer, deixa lá, não vai acontecer nada. Deixa lá. Já roubamos como ninguém liga. Kuona ba masungango mwe. Alikubera nkalamba. Leo ninaja naye. Maulo maulo hoinde nde nde hoyo. Bwera. Pode entrar. Vitani vai. Senta aqui. Eu disse afastar aqui. Mais perto. Pega isto. Pega bem. Estou a ver aqui. Natala, você foi assaltado. Uma merua. Dugunama. Esse é um grupo. Sim, Dugunama longa. Maulo. Eu não quero te mentir, hein? Espera. Maulo. Você leva teu dinheiro da tua neta, não é isso? É isso que eu te falei. Tua neta que está a vender tudo. Traz isso. O nome de Bafa, Mkulunkulu, Bafa, Wachendia, o bandido forte. O Viva Madala. Traz isso.
Para transformar todas as informações aqui. Papá, você quer ver? Oni Wekene, você quer ver? Eu vou fazer para você conseguir ver. Madala, não pode ser mentido. Sim. Quer ver? Tá vendo esse Madala? Sim. São esses mesmo. É minha lenda. Exatamente. Esse aqui é ladrão. Mambava, mas bandido, vamos fazer assalto, são esses. Tirou bombeiro! São esses que eu tava a dizer! Esses mesmo! Água cucubeira! Levaram! Estão te roubar esses! Não quero te mentir, Madala! A cucubeira! Levaram! Esses mesmo! Não pode, não pode sentir cansado, ninguém acha! A cucumaria dinheiro saco, Madala! Não quero te mentir! Agora Madala fala! Funda de dente, você quer que eu, o que eu faça agora? Faz qualquer coisa! Fazer qualquer coisa! Minha neta não faz nada com minha neta! Vou devolver em casa dos pais! Tá a ver isso? A ver, esse vai ter coça-coça como chão, Madala! A Madala está a ver esse! Não passa putzos! Ele, anacana putziculo! Anafanaio putziculo! Hérnia grande, Madala! Esse é de morrer com hérnia! Esse aqui tá a ver? De não passa mimba! A de morrer esse com hérnia! Faz qualquer coisa! Fazer qualquer coisa! Esse de barriga na fana mimba de culo. Dinei tu pisa mim. Gogodo piso eu, Madala. Gogodo eu o quê? Osso. Eu ouvi falar em você. Faz qualquer coisa! Mas não guarde a cena na boca pisunga na fana, pio. Fazer! Esse eu vou tratar, deixa comigo. Faz a minha parte agora. Dinheiro! Dinheiro zanga. Do dinheiro! Dinheiro! Mizinho cofuna dinheiro. Eu disse dinheiro, Madala, da atrasar. Sim! Vou dar... Yeah, my love, yeah, yeah.